E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Dragon. O vídeo de hoje tá sensacional, esse daí mesmo. Saiu a atualização de Halloween, topzera demais. Olha isso aí, novas fantasias, novos mascotes assustadores para colecionar. Então rapaziada, antes de começar aqui, ó, vai botando aquele like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Marca aquele sininho, compartilha o vídeo com amigo de vocês, porque a gameplay de hoje vai ser fodástica, malandro. Eu cliquei em mostrar ali, foi direcionado pro site, né, cara. Olha esse visual aqui, ó. Aqui tem asinha aqui, ó, asinha de morcega aqui, ó, na parada de jogar. Aqui tem um bagulho de teia aqui. Aqui é o quê? A promoçãozinha aqui, vamos ver, ó. Moleque, 37 pilas, tá louco, rapaz. Que isso, malandro, é o quê? Um palhaço assassino, malandro, aí. Sinistro, hein, galera, sinistro. Vamos botar um jogar aqui pra gente poder ver aqui, ó. Beleza, aqui, ó, deu os fragmentos dourados, beleza. Os fragmentos acabaram, tá? Estão transformando em gemas, vamos pegar aqui, entendi. Beleza. Vamos ver pra quanto a gente foi de gemas aí, ó. Vamos coletar aqui a parada aqui, ó, boa. Ó, coletamos ali, ó, 134 gemas, é isso mesmo? Só isso? Pensei que ia dar mais, galera, pensei que ia dar mais ali, hein. Mas tá maneiro, beleza. Tem as joias aqui, as ofertas, né, cara. Vamos pular essa parada das ofertas. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui, ó, opa, tem as paradas do remascote aqui. Queimei lá o moleque, viu. Paradinha da hora aqui, beleza. Isso aqui não tem não, não tem fantasia esse daqui. Deixa eu ver aqui, ó. Eu sei que o... Cadê? Esse aqui, galera. Esse aqui tem fantasia, rapaziada. Ó, tá vendo? Tem fantasia aqui. Vamos ver aqui a fantasia nova aqui. Caraca, 55 gemas. Tá louco, rapaz. 55 gemas tá louco. Vamos ver se tem outro aqui com fantasia diferente aí pra gente poder dar uma olhada, rapaziada. Ó, vamos ver aqui. Vamos clicar aqui se esse daqui tá com fantasia também. Beleza, show. É grátis esse daqui também, ó. Isso daqui a gente não tinha visto na época, mas não é de Halloween não, tá, galera? Não é de Halloween não. Vamos lá, passa aqui, beleza, show de bola, não tem nada. Vamos lá pro final, vamos lá pro final, lá pros boladão, galera. Pros boladão aqui, pra gente ver o que que mudou aqui, o que tem diferente aqui. Não joguei ainda, tá? Isso aqui tem, ó, rapaziada, mas é bloqueado, tá vendo? É bloqueado, então não tem como. Esse também é bloqueado, a gente não consegue ver. Caraca, 400 gemas, cara, tá louco. Lança as promoções loucas aí. Beleza, ô, moleque. Vamos ter que jogar com ele, né, rapaziada. Vamos ter que jogar com ele aí, ó. Beleza. Tá equipado, ou a gente vai com esse aqui, galera. Eu acho que o roxão é mais bonito, né, galera. O roxão é mais bonito. Tem esse aqui pra gente obter aqui, 300. A gente só tem 42 de ouro, né, galera. Esse aqui é 300 também. Esse daqui é gemas, 45 gemas, beleza. Vamos lá, vamos nesse aqui, galera. Vamos nesse aqui que eu curti mais esse aqui, beleza. Tá no nível 16. Ih, rapaz, aqui tem um bagulho de bruxa aqui, galera. Tem um bagulho de bruxa. Vamos ver os mascote aqui. Se tem os mascote novos aí, galera. Vamos ver se tem os mascote novos aí de Halloween, né? Vamos ver se tem alguma coisa de Halloween aqui, ó. Tem aqui, ó, de Halloween aqui, mas não dá pra gente ver. Podia dar pra pelo menos dar uma clicada, né, galera? Pelo menos dar uma clicada aqui pra gente ter uma ideia, né? Olha isso aí, quantos... Ó, esse daqui também, ó, bolado, mano. Tem uns mascote aqui cavernoso, rapaziada. Olha isso. Que isso, moleque, é muito mascote, cara. Aqui, pô, topzera demais, cara. Topzera demais esse mascotinho aqui, cara. Será que a gente desbloqueia aqui pegando essas gemas aqui? Vamos ver aqui. Vamos ler aqui, encontre ovo laranja enquanto joga em cube para receber um mascote depois de um tempo. É uma beleza, roxo, pode ser uma beleza. Ah, aqui, ó, tem uns mascote aí, ó, galera, ó. Comum, raro e mascote raro, amarelo, mano. Daí, ó, 1%, tá louco, cara. Tá louco, nunca vai vir isso pra gente, cara. Nunca vai vir isso pra gente, beleza? Vamos ver aqui como é que funciona esse torneio aqui, galera. Esse torneio aqui, ó, termine, pá. É, mate o máximo possível de zumbis. Ih, rapaz, tem zumbi no jogo, galera. Tem zumbi no jogo, não vou no torneio não, galera. Vamos no torneio não. Vamos lá, vamos botar um jogar aqui, vamos ver, galera. Vamos ver, opa, tem uma parada nova aqui que eu não sabia, ó. Apresentando as ligas lendárias. Participe de temporadas contra outros jogadores e abra caminho até as ligas principais para ganhar recompensas incríveis. Olha isso aqui, rapaziada. Isso aqui é a recompensa final. Vamos ver aqui como é que funciona essa parada aqui. Vamos ver aqui, ó. Ó, moleque. Que isso, hein? Bem-vindo à Liga Lendária. Você está atualmente na Liga Canário, rapaz. Tubarão tá na Canário, melhor. Ó, 1.500 de ouro, é isso aqui? Vamos ver. Vamos ver aqui. Vamos passar aqui. Vamos passar até a última. Vamos passar até a última pra ver. Opa, aqui um dragãozão boladão, galera. Ó, um ovo melhorado. 10 gemas do... Segundo ao quinto. 13. Ah, agora eu entendi, galera. Agora eu entendi a parada. Esse daqui é o que você vai ganhar de ouro, né, galera? O que você vai ganhar de ouro aqui.
Beleza? Vamos jogar aqui essa brincadeira aqui então, vamos ver. Vamos ver como é que a gente se sai nessa liga aqui, malandro. Vamos ver qual liga que a gente vai chegar aqui. É a primeira partida do tubo, rapaziada. Abra todo o like! Opa, opa, chegamos aqui. Vamos sapecar todo mundo aqui, galera. Vamos sapecar todo mundo. Ó, zumbizão. Ó, zumbizão. Pegamos já um zumbi aqui, ó, beleza. Tá bonito. Desce, tuba, pega tudo. O bom é que ele pega geral, né, galera. Ele sapeca todo mundo mesmo, porque ele é do mal. Vamos ver o que a gente consegue pegar aqui, hein, rapaziada. Tinha aquela parada dos eventos ali, mas não vou nem ver a parada do... das missões ali, rapaziada, porque eu quero focar nisso aqui, cara. Quero focar nisso aqui. Vamos pegar essa moedinha aqui, ó, boa. Show de bola. Isso aí, garoto, isso aí, ó. Já tomo no bafão. Já tomo no bafo quente aqui, ó. Pra sacudir todo mundo aqui mesmo, malandro. Que a gente aqui é mal mesmo. Olha isso, moleque. Tacando fogo no zumbizinho, cara. No zumbizinho. Caraca, malandro, esse jogo é incrível, né, cara? Esse jogo é incrível, beleza, show de bola. Vai deixando qual é a liga que vocês estão aí, rapaziada. Qual é a liga que vocês estão aí, beleza? Vai deixando aí que o Tuba quer saber, moleque. Opa, baúzão aqui, ó. Bafo quente de novo, galera. Bafo quente de novo. Vamos lá, vamos subir aqui, ó. Vamos pegando tudo dentro direito aqui. Queima todo mundo, ó. Queima todo mundo, que a gente aqui é mal mesmo. Beleza. Olha isso. Travou aqui, galera. Meu controle tá meio zoado aqui. É, moleque. Vambora. E ela... Ah, não vai pegar a gente, não. Pega eles aí, ó. Pega eles aí, ó. Zumbi junto com o humano. O bagulho aqui tá, tá louco aqui, o bagulho aqui, né, cara? Tá complicado aqui. Beleza, show. Pega aí, ó. Ih, moleque. Daqui a pouco a gente pega... Opa. Joiazinha aqui. Que isso, pega aí, ó. Boa, garoto, boa. Vambora, vambora, gente. Vambora, que o couro vai comer. Beleza, aqui só tem carne de pescoço. Caraca, esse dragão aqui é bolado, né, galera? É bolado demais, cara. Pega o pimenta do reino aí, ó. Cadê o bafão quente? Cadê o bafão quente, galera? Cadê o bafão quente? Pra gente ficar como? E aquelas paradas ali ferra a gente, né? Aquelas paradas ali, ó. Ô, ô, ô. Caraca, rapaziada. A bomba que explode a gente, nós saímos na boa ali. Senão a gente ia se lascar aqui, hein, galera. Senão a gente ia se lascar. Queima, queima, queima esse puto, queima. Vamos lá na área dos goblinzinho aqui, ó. Tacar fogo em todo mundo aí, ó, beleza. Isso aí, ó, garoto, isso aí, ó. Ih, mega febre, galera, mega febre, né, na moral. Mega bafo, né, galera. Mega bafo, tacando fogo em todo mundo aí, ó. Que isso, moleque. Olha isso, malandro. Boa, garoto. Caraca, dá nem pra ver a tela, malandro. Que isso, queima todo mundo aí. Não queimei ele, tá louco. Vambora, vambora, é aqui mesmo. É aqui mesmo, tubo, é aqui mesmo. Pega aí, ó, pega esses putos aí, ó. Vamos descer aqui, galera, vamos descer aqui, ó. Boa, garoto, boa. Com, ó, tamo com uma pontuação boa aqui, hein, rapaziada. Tamo com uma pontuação boa aqui. Beleza, já, não vem, não vem. Que não dá pra tu, né, parceiro. Não vem que não dá pra tu. Beleza, show, tacamos fogo em geral aqui de novo, cara. De novo tacando fogo em todo mundo aqui, hein, galera. Olha isso, o estrago que o Tuba tá fazendo, malandro. Olha o estrago que o Tuba tá fazendo aqui, ó. Ih, moleque, pegou uma letrinha aqui, hein, rapaziada. Pegou uma letrinha aqui, ó, boa, garoto, boa. Mata geral, mata geral. Olha isso, malandro. Aí, ele é muito sinistro, né, galera. Peguei um outro dragãozão bolado ali, ó. Tomo na febre de ouro de novo, malandro. Que isso, moleque, mergulha, Tuba, mergulha. Mergulha que o couro vai comer agora, parceiro. Taca fogo debaixo do mar, malandro. Que é isso? É maldade, galera. É maldade mesmo. Vambora, desce aí, ó. Não foi, rapaziada. Não foi. Vamos passar pro lado de lá, galera. Vamos passar pro lado de lá. Pega os peixes todinhos aí, rapaziada. Vambora. Sobe aí, garoto. Sobe aí. Sobe aí que a gente precisa meter o pé daqui, cara. Vamos meter o pé daqui, ó. Quebramos aqui uma parada aqui. Beleza, vambora. Invadiu um setor aqui que eu não lembrava que tinha esse setor aqui, não, cara. Será que mudou alguma coisa? Ou é porque eu tô muito tempo sem jogar? Deixa aí vocês no comentário aí, rapaziada. Vambora, vambora. Opa, opa, opa. Desce aí, pega geral, pega geral. Ah, aqui é o setor dos goblins, né? Mas é porque eu entrei pelo local que eu não sabia que dava, né? Aí a gente fica como? Perdido, né? Perdido mesmo, beleza? Show de bola. Pega geral aqui, porque aqui a gente é... Que? Ia lá, ele meteu a porrada na gente ali. É safado. Toma. Toma então aí, ó. Toma. Vamos até no final lá, rapaz. Vamos pegar tudo que tem direito aqui, ó. Beleza, boa, boa. Explode. Vambora. Ah, destruímos, né, cara. Não tem como não destruir, né. Olha o tamanho da gente, olha isso. Caraca, moleque, é muita maldade, cara. É muita maldade. Cara, peguei o dragãozão aqui. Peguei o dragãozão aqui, ó, beleza, show. Passa, tuba, passa aqui por baixo. Aqui, ó, sobe. Caraca, é muito fogo, malandro. É muito fogo. Dá nem pra enxergar o mapa, malandro. Aí, é muito estrago, cara. É muito estrago. Tamo bem na fita aqui, ó.
Tamo bem na fita, vamos abrir aqui, ó. Pega aí esse puto aí que tá tentando pegar, tacar fogo na gente, né, seu safado. Morre, seu puto, morre. Que isso? O que eu peguei ali, cara? Que... Ah, tem um bagulhinho aqui, ó. Ó, os zumbis querem sair do chão e a gente tá pegando ele, galera. Beleza, show. Vambora, pega aí, ó, o bombom ali. Cai na bomba, cara, cai na bomba. Beleza, show. Ih, tá tacando fogo na gente. Tacando fogo no dragão. Ah, vê se pode isso, galera. Taca fogo no dragão. Ah, explodi, galera, explodi. Vamos ver como é que ficou aquele bagulho da liga lá. Olha isso que nós fizemos de pontuação aí. Eu quero ver como que ficou a parada da liga pra gente poder ter uma ideia, tá, rapaziada? Conseguimos ali umas paradinhas ali, vamos pular essa parte aqui. Beleza, olha isso. Liga Canário, nós chegamos em primeiro na Liga Canário, certo? Beleza? E agora? E agora, galera? Deixa nos comentários o que a gente vai fazer depois disso daqui, tá? Beleza? Vamos clicar aqui, ó. Ó, moleque, ó, Ubra, cara, tem umas paradinhas aqui, hein? As paradinhas minhas aqui, ó, tá vendo aí? Parada da hora, cumpadre. Já passamos aqui. Ih, rapá, dá pra te desbloquear ele? Caraca, moleque, vai ser loucura! Que isso? Aí sim, parceiro. Que isso, o jogo ficou massa, cara. O jogo ficou massa demais. Vamos ver aqui, ó. Aqui, ó, rapaziada, tem uma paradinha aqui, ó, tá vendo? Pra desbloquear, olha isso. Será que dá pra... Ih, rapá. Será que vai poder desbloquear com... Aqui tá 95, né? Mas será que se a gente chegar no nível máximo desbloqueia ele? Agora fiquei na dúvida. Deixa nos comentários o que vocês acharam do vídeo aí. Tamo junto, galera, abração. Foi!